Demais. É, o Samuel não joga nada de lá da árvore. Vai, volta aí. Isso aí gostou demais, gente, pelo amor de Deus. Vai lá, Ana. Dá uma friagem. Vou levantar mais que mais e vai mais. Nossa senhora. É. Quem vai? Quanto mais levantar é melhor. Ah, meu Deus!